Você tá olhando, seu cuzão? Não tô, não Voltei, tô. voltei, voltei. Pode ir? Agora que tá valendo a renúncia. Portugal. Tá valendo Portugal. Caralho, isso é bom, hein? Nossa. Toma. Caralho. As coisas mudaram, Carvinha. Bem-vindo ao Ah, Old bem-vindo. School Cage. Ué. Estágio fácil. Bem-vindo aos bêbados anônimos.